Olá, sejam todos bem-vindos às lives de hoje, quarta-feira, dia 9 do 12. Se faltou alguma live, deixa aí nos comentários. Sem mais enrolação, confira agora as lives de hoje. Às 21 horas teremos a live Teatro, em casa com Sesc Teatro, com a live Café. Confira a próxima live de hoje. Também teremos às 21 horas a live com DJ Iraí Campos. DJ Iraí Campos, às 21 horas também aqui no YouTube e Instagram. Ainda teremos a live com Banda 041. Banda 041, às 19 horas, Facebook e YouTube. Ainda teremos a live Forró Pé na Areia. Forró Pé na Areia, às 20 horas também no YouTube. Confira a próxima live de hoje. Ainda teremos a live diária de Sandro DJ, às 20 horas aqui no YouTube. Confira a próxima live de hoje. Também teremos a live Thiago Miranda, às 19 horas, às 19h30 aqui no YouTube. E aí, faltou alguma live? Se inscreva-se no nosso canal e também já deixe seu like. Deixe seu like e ative o sininho para sempre lançar um vídeo e você não perder nenhuma das notificações. E também seja membro aí no meu canal. E até a próxima.